Estamos indo aí pra Cachoeira do Chá. Cadê a galera dentro do carro aí? Minha esposa, meu neto Davi, a nora Sheila, meu filho David. Estamos aqui na SP-79. Estamos indo aí para filmar, sobrevoar uma fábrica desativada que já empregou muitas famílias aqui no município. TAPIRAÍ, nós temos aqui uma atração turística famosa que é a Cachoeira do Chá. E nós temos a Fábrica do Chá, que foi desativada. Então nós estamos indo lá agora, sobrevoar o local, ver as condições que está. Ela já está abandonada há um bom tempo. Já faz um tempo que ela está desativada. E é um pouco triste, né, pessoal? Porque muita gente sobreviveu por anos e anos daquela fábrica. E a gente fica triste de ver desativada. Uma instituição que gerava tantos empregos, né? Sustentou tantas famílias. Era um local que tinha escola, tinha atendimento de enfermagem, tinha transporte, tinha ônibus, tinha tudo. Tinha uma vila residencial bem grande. E simplesmente com o tempo se acabou. Então daqui a pouquinho a gente está chegando lá e vocês vão conhecer o local, ok? Um abraço a todos. Pronto. É legalzinho. Aí pessoal, estamos chegando aí na Cachoeira do Chá. Tem um pessoal reunido aí, ó. Será que vai continuar filmando, pai? Os caras não... Não. Todo mundo velho de gente aí. Fernando. E aí, meus queridos, como é que tá? Tudo bem? Na paz? Tudo jóia? Bom, Fernando, amém?